E ele já tá por aqui, o homem do esporte, Cristiano Sacramento. Boa tarde pra você. Final de semana bem movimentado. Isso mesmo, energia boa. Final de semana bem movimentado para os clubes aqui da Paraíba. Botafogo entrou em campo duas vezes, o 13 também entrou em campo. E hoje o Campinense, entre os grandes, encerra a preparação dele visando o Campeonato Paraibano 2020. A gente começa falando do Paraibano, Poli. Do Botafogo, porque fez dois jogos nesse final de semana. O primeiro no sábado contra o Sport Clube do Recife, 0-0 no CT do Leão, lá em Paulista, na região metropolitana da capital paraibana. E ontem o adversário foi o Sport Lagoa Seca, onde o Belo venceu por 4-0. O jogo foi muito movimentado e a gente confere os detalhes agora. Primeiro minuto de jogo, primeira jogada de perigo e primeiro pênalti da partida. Lohan, ele mesmo converteu e já abriu o placar na maravilha do contorno. Botafogo estava melhor em campo, mas o Sport não se rendeu. E as faltas duras acabaram levando Maicon Aquino para o chão. E novamente pênalti para o Belo. Enercino cobrou, marcou e comemorou no estilo. Botafogo 2-0. O time de Lagoa Seca seguiu firme, ainda tentou criar algumas jogadas, mas não trouxe perigo para os donos da casa. E assim ficou a primeira etapa. Na volta, a partida continuou com pressão do Belo, viu? As duas equipes fizeram todas as substituições. Foi quando aos 21 minutos, Gabriel Correia pegou a sobra de Lohan e marcou um golaço de primeira. Botafogo 3-0. O Belo segue em cima e tem várias chances claras de gol. O Sport não resistiu e novamente fez falta em cima de Lohan. Pênalti sofrido e cobrado por ele, que não desperdiçou. Para fechar o placar e o jogo, Botafogo 4, Sport 0. Olha, a gente sabe que a gente precisa ajustar algumas coisas ainda, né? Não estamos ainda no 100%, mas vamos pegar ritmo durante a competição, né? A gente sabe que a gente vai ter duas semanas aí complicadas, né? Que vamos estrear praticamente em três campeonatos. Então, esperando que a gente possa errar o mínimo possível. Tentar acertar o que está faltando durante a semana aqui, para que no sábado a gente possa já estrear com vitória. Agora é os ajustes finais. É buscar as informações do adversário. Meu auxiliar Marco Antônio e o Luizinho, nosso analista, estão lá em Caruaru, assistindo o São Paulo Cristal contra o Central. Em cima disso, vão ter dados do nosso adversário e a gente inclui alguns conceitos, alguns ajustes, né, a partir de terça-feira. Pois é, de acordo com o Evaristo Pisa, né, ele falou aí, o Belo volta a treinar amanhã. Estreia do Botafogo, o Enercino também disse, né? Várias estreias aí. A primeira delas acontecendo no próximo domingo contra o São Paulo Cristal, no Almeidão. O Sport Lagoa Seca estreia contra o Campinense, jogando no Amigão, em Campina Grande, também no domingo, às 16h, Poli. Agora, Cris, o 13 também entrou em campo. Entrou em campo lá no Recife, repetiu um empate contra o Náutico, né? Empatou em 0-0 no meio de semana. Um novo empate nesse final de semana. A gente tem as imagens aí dos gols da partida. O jogo bem movimentado, o 13 indo para cima logo de início. A gente tá vendo aí com 7 minutos já a primeira boa oportunidade da equipe do Galo da Borborema, mas quem abriu o placar foi a equipe do Náutico. A gente tá vendo aí a jogada para onde vai surgir, né, o gol do Salatiel, isso no primeiro tempo. A gente tá vendo aí 16 minutos, o Náutico para cima do 13 conseguiu aí nessa jogada, na falha do sistema defensivo, abrir o placar. O 13 só veio reverter essa condição no segundo tempo, Poli, e a gente também vai ver imagens do gol, enquanto a gente acompanha aí a comemoração dos atletas do Náutico, jogo realizado lá no Estádio dos Aflitos. E aí sim, no segundo tempo, jogada pela direita, a bola vai sobrar para o atacante Cachito, o número 9 não desperdiçou e mandou para as redes aí, portanto, 1-1, esse foi o resultado da partida. O 13 volta a campo só na próxima segunda-feira, diante da equipe do CSP, e essa é a estreia do Galo no Campeonato Paraibano 2020. Uma confirmação, Poli, hoje outro grande aqui da Paraíba faz seu último teste de pré-temporada e é o Campinense. A gente tem a confirmação, portanto, o amistoso da Raposa contra o Santa Cruz de Pernambuco reedita a final da Copa do Nordeste de 2016, quando o Santa Cruz venceu naquela ocasião. O Campinense foi campeão em 2013 e a gente tem, portanto, hoje 13 e Santa Cruz às 8 da noite no estádio Amigão, em Campina Grande. A expectativa aí, é claro, para uma vitória da equipe do Campinense, para que a Raposa comece o Paraibano mais
mais tranquila no próximo domingo. Cris, eu te digo só o seguinte, se eu já gosto assim dos amistosos, eu imagino quando a gente estiver na cobertura do Campeonato Paraibano, da Copa do Nordeste. Pois é Copa do Nordeste que a gente vai falar mesmo, porque faltam apenas 8 dias para o início da principal competição do futebol brasileiro no primeiro semestre. A gente lembra que são 16 equipes, 9 estados e milhões de torcedores que vão se ver aqui na tela da TV Tambaú SBT. Para você entrar no clima, a gente já tem um VTzinho aí. Pode soltar. Até hoje parece um sonho. Véi, jogamos demais, demais. Eu não vou esquecer nunca. Eles achavam que o jogo tava ganho já, ó. E aí, tome! O golaço da conta! Chora não, bebê, chora não. Tá bom, parou a brincadeira. Fica tudo quietinho, macho. Ser campeão é bom demais. Mas sabe o que é melhor? Ganhar clássico. Olha, vem cá, tem uma coisa que eu não troco por nada. Ganhar deles. É festa! Com dancinha e tudo. Aqui dentro ninguém ganha pro meu time, não. Traçalhou, velho. Torcedor é um clássico. E a Copa dos Clássicos é aqui. Copa do Nordeste 2020. Ao vivo na TV Tambaú. Eita, Pauli, confesso que a ansiedade já começa não, a bater. Não, quando começou aqui, essa trilha, Cris, eu já me tremi. Em 2019 a gente teve o Botafogo como um dos finalistas da competição e em 2020 é o Belo também que representa a Paraíba. A Copa do Nordeste, a gente lembra, começa oficialmente no próximo dia 21 com o jogo de abertura Imperatriz e CRB lá no Maranhão. O Botafogo estreia no dia 25, que é um sábado, contra o América em Natal. Essas e a rede Tambaú de Comunicação, claro, vai estar cobrindo cobertura tudo. Completa. Multiplataforma, portal T5 também, com a TV Tambaú. Obrigada, viu, Cris? Obrigado, Pô. Boa semana pra você e volta durante a semana ainda, viu? Karine volta na quinta. Eita, até lá, a gente tá por aqui. Ainda, né? Ah, tá, ela tá de folga. Tchau, Cris. Tchau. Agora a gente vai para...